É cada vez mais comum ver milionários dispostos a investir num clube de futebol. E muitas vezes os torcedores acabam não ligando para quem é essa pessoa, contanto que coloque grana no time. Mas no caso de um dos mais tradicionais clubes ingleses, a situação é um pouco diferente. O que você acharia se um ditador quisesse comprar seu time do coração? O Radar Peleja de hoje te conta por que um príncipe polêmico virou notícia na Premier League. Para entender o contexto todo dessa história, eu te apresento Mike Ashley. Em 2007, Ashley comprou o Newcastle com a promessa de anos melhores e com menos dívidas financeiras para o seu clube do coração. Depois de adquirir o clube, ele chegava a assistir aos jogos no meio da galera, com a camisa do Newcastle e a cerveja nas mãos. Mas com o tempo, passou a ser considerado um inimigo do torcedor mais fanático. Com uma gestão muito criticada, Mike Ashley viu o clube cair duas vezes em apenas 7 anos. Além disso, algumas decisões de contratações fracassadas e políticas internas sem resultado fizeram a torcida pedir a queda do Cartola. Mas como derrubar o dono de um time? Ora, vendendo para outra pessoa. Ashley não colocou oficialmente o Newcastle à venda, mas disse que dependendo da proposta, faria negócio. E foi um negócio das Arábias que chegou à mesa dos ingleses. Você já sabe como é comum sheiks árabes se aventurarem na injeção de dinheiro em clubes como Manchester City ou Paris Saint-Germain. Mas o cara que quer comprar os Toons não tem aprovação total da torcida, longe disso. Coletivos como o Toon for Change são totalmente contra, principalmente porque o fundo que quer fazer o investimento é ligado ao órgão estatal controlado pelo príncipe saudita Mohammed bin Salman, o mesmo que ordenou o esquartejamento do jornalista Jamal Khashoggi em 2018. Essa possível transação fez a Anistia Internacional emitir um comunicado. Assim como a disputa da Supercopa da Espanha na Arábia Saudita, a compra do Newcastle seria considerada sport washing, ou seja, a utilização do futebol como meio de propaganda política ou religiosa. Como bem destacou o perfil Copa Além da Copa no Twitter, a compra do Newcastle seria vista como propaganda de um regime que impõe apartheid às mulheres, prende e executa opositores, entre outros abusos, num dos países mais autoritários do mundo. Existe um desespero para nos livrarmos do Mike Ashley, mas é preciso analisar o quão longe estamos dispostos a ir para que ele saia, disse Norman Riley, editor do True Faith, canal e fanzine do Newcastle. Ele é contra essa transação e ainda destacou à BBC que os torcedores estão divididos. Parte apoia, parte é contra. Os que apoiam querem um novo Newcastle voltando a vencer e a ser protagonista na Premier League. Os que são contra consideram que as questões humanitárias devem prevalecer. E você, conseguiria torcer normalmente para o seu clube vencer em campo, mesmo sabendo que um ditador preconceituoso comanda e injeta dinheiro nos bastidores? Comente, inscreva-se no Peleja e até o próximo episódio.